graças te damos, Senhor, por esse momento. Abençoa, Senhor, cada recurso, Senhor, depositado no teu altar. Oh, Senhor, abençoa cada um, Senhor, com liberalidade, cobertor e dizendo, que nada venha faltar em nossas casas, em nossas mesas de fato, meu Deus. Abençoa, Senhor, as pessoas aí, durante todas as semanas, Senhor, onde fazer o seu melhor, meu Deus, para a honra e glória do teu santo nome de Jesus. Abençoa, Senhor, nosso pastor, nossa pastora, Senhor. Que os seus concursos de sabedoria para estar aplicando esse recurso, Senhor, da melhor maneira possível, Deus. E repreendemos, ó Deus, o devorador, ó Pai, em nome de Jesus, que não venha tocar e incentar, ó Deus, a Deus, e dar uma vontade. Te louvamos e te bendizemos no santo nome de Jesus Cristo, Deus. Amém. Então, vamos proclamar a minha linda palavra para a nossa vida.
coração está receptivo. Eu estou pronto para receber a incorruptível, a indestrutível, sempre viva semente da palavra de Deus. Eu nunca mais serei o mesmo, nunca, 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 no nome de Jesus. Amém. Você pode se sentar? Hoje nós vamos ver alguns textos dentro de uns dois ou três capítulos, por isso nós não vamos ler inicialmente aqui. Semana passada, eu compartilhei algo sobre um grupo específico de pessoas. Quem se lembra? Os heróis da fé. Exatamente. E eu disse que dentro de cada um de nós existe um herói da fé adormecido, esperando ser despertado. Amém? Lemos ali em Hebreus 11 sobre o exemplo de fé de tantas pessoas que em nome de Deus fizeram proezas, que foram honrados pela fé, alguns, e outros que honravam a fé para suas vidas. E o escritor diz que eles fizeram isso para alcançar uma melhor ressurreição, coisa da qual você e eu devemos viver em função. Amém? Você e eu não vivemos em função de coisas que vão passar. Coisas desse mundo que vão passar, a gente usa para cumprir um propósito. Amém? Cumprir o propósito é fé. Conhecer a Deus e fazer conhecido e levar o maior número de pessoas juntamente conosco. E essa palavra, da mesma forma que trouxe ao meu coração, eu creio que trouxe ao seu coração também uma convicção, sabe? O início de uma semana com uma ótica diferente. Poxa vida, eu tenho uma chamada, eu tenho uma identidade. Eu não sei qual é o sobrenatural que Deus chamou você para ser ou para fazer. Ainda que esse sobrenatural possa aparecer aos olhos do mundo natural, ser uma dona de casa, mãe de filhos, crente, ser um empresário, crente, ser um treinador, crente, que faça discípulos, sabe? Seja o que for, mas alguém que marque uma geração e que influencie o maior número de pessoas possível. Deus chamou a mim e a você para isso. Eu não sabia até então o propósito pelo qual havia se criado. Sabia que todo mundo tinha um propósito, tinha que estudar, tinha que trabalhar, tinha que casar, etc. Mas isso eram coisas naturais. E um dia, quando eu ouvi um hino, após alguns meses de conversão, o hino se chama Em Espírito e Verdade, né? E um dia o nosso grupo de louvor aqui vai cantar, né? Essa música você conheceu? Amém. É quantos aqui conhecem o Espírito em Verdade? Né? E o refrão dessa música diz exatamente assim: olha, para te adorar, ó Rei Jesus, que foi que eu nasci, ó Rei dos Reis. Ou seja, esse foi o motivo pelo qual você e eu nascemos. E voltando a falar sobre os heróis da fé, Deus deseja que vivamos e triunfemos e tenhamos em vitórias nesse mundo. Diga para a pessoa que está lá, olha, meu querido, minha querida, dentro de você tem um herói da fé que precisa ser respeitado. Qual é ele? Amém. Graças a Deus. Mas, de uma maneira mais reflexiva, meditando um pouco sobre os próprios heróis da fé, existe um deles que traz, embora tenha sido um dos mais famosos da Bíblia, traz lições meditativas para mim e para você no dia que se chama hoje. Ainda que Deus espere de nós milagres e sobrenaturais que conheçamos, existem alguns detalhes que você e eu precisamos meditar para que de fato conquistemos
o autor diz assim: olha, me faltaria tempo para falar de Sansão, de Baraque, de Jefté, né? Os quais, reticências, por uma distinção está citado ali. E a gente, da mesma maneira que Adão, quando a gente fala de Adão e Eva, a gente só pensa no fruto proibido. E quando a gente só fala em Sansão, quando a gente fala em Sansão, a gente pensa na maioria das vezes somente em Dalila. É verdade? Mas na vida de Sansão existem tantas lições aí que você e eu podemos, devemos e precisamos adotar. Então abra a sua Bíblia no livro de Juízes. Ou seja, quase a população do Belo Horizonte, não é assim?
avistando de longe a terra prometida, que Deus havia prometido aos filhos de Israel, Moisés morre. Qualquer dia a gente comenta sobre isso, é algo também muito interessante da gente extrair princípios para nós. E o sucessor de Moisés conduz o povo para dentro da terra prometida. Você e eu também, antes de conhecermos o favor de Deus, quer reconheçamos ou não, éramos escravos. Amém? Éramos escravos. Estávamos presos e atados a tantas coisas. Estávamos presos e atados a tantas coisas. E aí o que acontece? Fomos libertos à semelhança de Moisés, mas não uma libertação natural, uma libertação sobrenatural por outro libertador que hoje é Jesus, o Cristo. Como libertos? Se você entendeu, se o seu clamor chegou ao céu, se você mostrou o seu sofrimento a Deus, dizendo: Deus, eu não aguento mais isso aqui, existe algo, tem que existir algo além dessa vida. Deus criou alguém para poder pregar para você um dia. Falar a palavra na vida, e você precisou se dobrar diante dessa palavra para ver a sua eternidade transformada. E a partir daquele dia, mesmo que talvez naquele exato dia a enfermidade não tenha sido curada, as contas não tenham sido pagas, a perseguição dentro de casa não tenha acabado, mas você dormiu em paz. Você perdeu ele da morte, você começou a ter esperança. Sabe? E é isso que começou a fazer a diferença na vida daquele.